Em que momento é interessante sair da conversa com o flerte? Quando a conversa tá muito boa para não correr o risco de acabar o assunto? Existe um tempo de conversa indicado? Pera aí que eu vou consultar o que? O nosso manual? Como manual gente não tem? <laughs> gente não tem um manual esse negócio de quando é legal de ir para a cama quando é legal de aceitar o primeiro encontro quanto tempo a gente pode conversar quanto tempo de encontro a gente pode ter o ser humano ele realmente ele é um bicho que precisa de número né ele precisa de referência já falei sobre referência com vocês e realmente o ser humano busca por isso ele vai buscar um número ele vai buscar e aí eu quero colocar você numa zona de desconforto de fazer você pensar de de fazer você avaliar, sabe por quê? Eu falo, eu sei que eu falo isso no curso Mulheres de Impacto. Termine um encontro no auge do encontro, termine uma conversa no auge da conversa. Para quê? Para gerar aquela coisa do mistério, do gostinho de quero mais. Eu sei que eu falo isso pra vocês, mas existem casos e casos. Sempre vai existir casos e casos... Contexto e contexto... Pessoas e pessoas... De maneira geral... Por que eu trago isso lá no curso Mulheres de Impacto? Você acabou de entrar no curso... Você tá explodindo sua cabeça ali... Com uma mentalidade nova... Coisas que você nunca ouviu de ninguém na vida... Que você tá lá pensando... Assim, Putz... Fiz tudo errado... Né? O tempo todo você tá... Dando a cara ali... E pensando assim... Meu Deus... Nossa, faz muito sentido... Nossa, como é que ninguém nunca me falou isso? Nossa... Vou aplicar isso no meu próximo encontro... Nossa, eu vou aplicar isso na minha próxima conversa com o um homem. Não é verdade? Então, você está num processo de total transformação de mentalidade. Tudo que você pensava, tudo que você fazia, você está jogando fora aquelas coisas que não funcionavam. E colocando coisas novas para dentro da sua cabeça. Não é assim que tá acontecendo? Não é verdade? Você tá ali aprendendo um monte de coisa nova, você não sabe como fazer nesse novo momento. Aí o que, que eu passo para você? Uma forma de fazer. Então o que, que você vai fazer? Conversas curtas, encontros curtos. Por quê? Para você começar de algum lugar, você que descartou tudo que você aprendeu de errado no passado, ou que você fazia de errado, né? Errado não é nem bem a palavra, mas que não contribuiu muito porque se tivesse contribuído você não estaria no curso você não estaria sofrendo você não estaria buscando ajuda na é verdade aí você fala assim beleza entendi que o que eu fazia não era legal como é que faz agora e aí eu te conto como é que faz agora e uma das coisas que eu te conto é tem encontros curtos e conversas curtas para gerar esse efeito do desafio do mistério não sei o que lá beleza beleza aí você mulher de impacto Tá ali tendo encontros, conhecendo pessoas novas, aprendendo com as suas próprias experiências, percebendo ali, opa, aquilo ali foi legal que eu fiz. Opa, isso aqui funcionou. Opa, essa conversa aqui foi legal. Opa, isso aqui já não, não funciona muito bem. Ah, isso aqui eu vou melhorar. Construindo o seu próprio repertório particular, com o seu temperinho. É igual uma receita que você pega ali da internet. Você faz aquela receita três vezes, quatro vezes. Na quinta, você vai, ah, vou mudar essa farinha aqui. Ah, gente. Não, eu vou botar. Eu não vou botar esse açúcar, eu vou botar açúcar de coco. Não, eu vou deixar esse drink mais light. Ah, vou incrementar. Eu vou fazer uma outra, outra cobertura para esse bolo de cenoura. Eu vou deixar um pouquinho mais grossa essa cobertura. Por quê? Porque você já pegou o jeitão. Do básico, e agora você tá trazendo o quê? Os confetes. Aquelas coisinhas assim que vão deixar mais a sua cara, o seu jeitinho. Então, o que eu quero que você faça com isso aqui? Experimente ter conversas mais curtas encontros mais curtos. Fez uma vez, fez duas. Mas curta é quanto? Não sei, gente. Por exemplo, você vai ter um encontro com alguém, marca só um café um café de 30 minutos. Ou um drink. Olha, eu tenho um aniversário que vai acontecer pelo Zoom, mas antes desse aniversário, eu posso encontrar uma meia com você. Zoom pessoalmente, sei lá o que, que você vai escolher, tá? Mas aí você delimita. Então vamos encontrar de 19 às 19h30, porque daí eu vou pro meu aniversário depois. Ou eu vou começar uma aula às 20 horas num curso aí que eu tô fazendo. Do, do, do... Coisinhas aí de relacionamento, 20 horas. Então vamos encontrar entre 19 e 19 e 30, que depois eu me preparo pra minha aula. E aí você ainda fica com um gap ali de 30 minutos. Por quê? Porque se o encontro for muito bom, você pode estender mais 30 minutos, entende? Você dá meia hora pro cara. O encontro foi muito bom, você estende mais 30 minutos. Olha aí que segredinho legal. Mas com o tempo, você vai percebendo assim, ah, Luísa, eu já sei com quem vale a pena marcar 15 minutos e com quem vale a pena deixar em aberto ali o espaço. Tá entendendo? Dos encontros quando eu falo, gente, faz isso. Não é porque isso é lei, tá no manual. E se você não fizer, você vai ser presa. É uma ideia, uma sugestão para você colocar no seu repertório. Se fizer sentido, se não fizer, descarta e joga fora. Tudo que alguém te disser que não fizer sentido, descarta e joga fora. E aproveita só o que fizer sentido. Tá, isso vale para tudo, porque a gente não vai concordar 100% com as pessoas com o que elas trazem. Beleza.